Olá, está começando mais um programa de casa. E hoje é dia de Rota da Decoração. A nossa convidada é a arquiteta Karine Rocha, que visitou as lojas Summerflex, Monalisa Esquadria e Estúdio Luz. Rota da Decoração. Oferecimento. Summerflex. Monalisa Esquadrias. Estúdio Luz. Ela não é modelo e nem atriz, mas empresta sua beleza ao programa de casa de hoje. A arquiteta Karine Rocha marca presença no nosso Rota da Decoração, além de assinar o Estúdio 6 da Casa Cor 2014. Tudo bem, Karine? Tudo bem, Marina. Obrigada pelo elogio. Mas... Imagina, meu bem. Conta pra gente qual foi o roteiro que você programou pra essa tarde. Bom, a gente vem aqui na Summerflex em primeiro lugar, depois vamos na Monalisa Esquadria de Madeira e depois no Estúdio Luz. Nós vamos mostrar para vocês o que tem de melhor nessas três lojas. Então vamos começar nosso roteiro? Vamos lá. Então vamos. Primeira loja do nosso roteiro é a Summerflex. Karine, eu queria que, além de você falar da sua parceria e o porquê que a Summerflex é uma loja parceira, que você falasse um pouco do seu ambiente, que está aqui nos ambientes assinados Summerflex. Bom, Marina, os proprietários da loja me convidaram para fazer esse ambiente. Então, assim, como a entrada da loja, eu queria criar alguma coisa mais sofisticada, né? Que já é aquela primeira impressão. Então, assim, a gente trabalhou com um sofá de capa, com linho, entendeu? Materiais mais nobres, a cortina com toque de seda, né? Essa poltrona que vai para uma linha mais clássica, também com tecido de seda. Então, a ideia foi a gente dar essa cara já na entrada da loja, já mostrar por que vale a pena você estar aqui na Summerflex. Bom, e você é parceira já da Summerflex já há algum tempo e sempre indica as lojas para os seus clientes. Agora me explica o porquê de tanta predileção por uma loja. A Summerflex, eu costumo brincar com os proprietários que aqui a gente consegue fazer a casa inteira da pessoa. Porque eu encontro desde piso, acabamento, cortina, tecido para sofá, tecido para cortina, tecido para colcha de cama. Então a gente consegue fazer praticamente tudo aqui. Eles têm um pouco menos, uma gama menor, mas tem mobiliário também, entendeu? Então, assim, eu consigo trazer o cliente para cá e praticamente transformar a casa dele. Aproveitando que você citou aí toda a diversidade dos produtos aqui na Summerflex, um grande destaque também é a quantidade que eles têm aqui de álbuns de papel de parede, isso? É verdade. São mais de 330 álbuns de papel de parede. Então, vários estilos, várias marcas, não só de papel de parede. A gente tem catálogos de tecido, vários fornecedores de tecido, tecido para cortina, tecido para colcha de cama, almofada e também persiana, né? Eles trabalham com a melhor marca do mercado. A Hunter Douglas. A Hunter Douglas. Então, assim, diversidade, qualidade, atendimento. Eu adoro indicar a Summerflex. Eu acho que essa relação deles com o cliente, com o arquiteto, facilita, eu acho que a gente acaba virando uma grande família. No final das negociações, a gente acaba virando uma grande família, grandes amigos. E a gente encontra aqui também variedade em pisos e tapetes. Também. Te falei que a gama era grande. Então, a Summerflex, eu acho que a grande novidade dela de um ano para cá é que ela vem trabalhando com esses pisos vinílicos, que são pisos extremamente fáceis de instalação. Então a pessoa consegue assentar, colocar um piso num apartamento em 2-3 dias, entendeu? Vocês vão poder ver que a loja tem vários modelos, várias cores, além da variedade de modelos, de cores. Vocês vão poder ver que são pisos que são instalados sem um pingo de cola, entendeu? É tudo no encaixe.
fácil instalação, fácil remoção. Se você não quiser usar mais num determinado local, se quiser usar em outro, você pode retirar, entendeu? Pode então, reaproveitar o piso? Pode reaproveitar. Não é uma cultura muito brasileira, né? É uma cultura mais americana, mais norte-americana, mas a gente está trabalhando nisso, mostrando para o cliente, apresentando produto, que é muito fácil. É um piso de resistência, é um piso fácil, fácil limpeza, é muito legal. Sem bagunça e sem sujeira também. Sem bagunça, sem sujeira. E agora fala pra gente sobre a Summer Case, que cada vez vem chamando a atenção dos clientes aqui na loja. É a parte de peças decorativas, né? Então a gente consegue, olha só pra você ver, a gente consegue achar na Summer Flex piso, cortinas, persianas, papel de parede, painéis decorativos, né? Painéis volumétricos, vocês vão poder ver em algumas imagens, e também peças de decoração. A Summer Casa, ela oferece vários tipos de peças mais luxuosas, peças mais despojadas, então assim, tem de tudo. E o porquê que a arquiteta Karine Rocha é parceira da Summer Flex? O porquê que você indica essa loja para os seus clientes? Bom, como eu disse anteriormente, a gente, assim, trabalhar com eles é muito fácil. Então, eles têm essa disposição, sabe, de ajudar, de facilitar no pagamento, sabe? Eles conseguem entender o lado do cliente também. E além de que são amigos, né? Como eu disse, a gente acabou virando uma grande família. Eu adoro o pessoal da Summer Flex, adoro a loja. Então eu torço sempre pro crescimento deles, assim como eu sei que eles torcem pelo meu também.